Olá, tudo bem com vocês? O Abrosaurus é um dinossauro herbívoro que viveu durante o período Jurássico, há aproximadamente 168 a 161 milhões de anos. Este gigante pacífico pertence à subordem dos Saurópodes, um grupo conhecido por suas longas caudas, pescoços extensos e corpos massivos. Apesar de não ser tão famoso quanto alguns de seus parentes saurópodes, como o Brachiosaurus ou o Diplodocus, o Abrosaurus oferece insights valiosos sobre a diversidade dos dinossauros desse período. Descoberta e nomeação: O Abrosaurus foi descoberto em 1986 na formação da Xampu, na China, uma região rica em fósseis de dinossauros. O nome Abrosaurus deriva do grego, onde Abros significa delicado e Saurus significa lagarto. Isso se deve à estrutura leve e relativamente frágil do crânio deste dinossauro. A espécie tipo, Abrosaurus dompoensis, foi nomeada em homenagem ao poeta chinês Sudompo, que viveu durante a dinastia Song. Características físicas: O Abrosaurus era um saurópode de porte médio, com estimativas sugerindo que ele medisse entre 7 a 9 metros de comprimento. Seu crânio, embora grande, era surpreendentemente leve devido às aberturas que reduziam o peso, uma característica comum entre os saurópodes. Esta estrutura craniana permitia que o Abrosaurus tivesse um pescoço longo e flexível, facilitando o acesso a folhas de árvores altas, sua principal fonte de alimento. O corpo do Abrosaurus era robusto, sustentado por quatro pernas fortes. Como outros saurópodes, ele tinha uma cauda longa, que provavelmente ajudava a equilibrar seu grande corpo. Seus dentes eram adaptados para cortar e raspar vegetação, sugerindo que ele se alimentava principalmente de plantas macias e de folhas que cresciam em altura. Hábitat de comportamento. O abrosaurus habitava o que é hoje a China, em um ambiente que provavelmente era composto por florestas tropicais e áreas pantanosas. Durante o Jurássico Médio, a Terra era um lugar muito diferente, com níveis de oxigênio mais altos e uma atmosfera mais quente e úmida. Esses saurópodes provavelmente viviam em bandos, uma estratégia comum entre herbívoros gigantes para proteção contra predadores. Embora o comportamento específico do Abrosaurus não seja completamente compreendido, ele provavelmente compartilhava comportamentos semelhantes com outros saurópodes, como movimentos em grupo para se alimentar e migrações sazonais em busca de novas fontes de alimento. Importância paleontológica. O Abrasaurus é um exemplo importante da diversidade dos saurópodes durante o Jurássico Médio. Suas características físicas únicas, especialmente o crânio leve e as adaptações para uma dieta herbívora, ajudam os paleontólogos a entender melhor a evolução e a variação dos dinossauros nesse período. Além disso, a descoberta do Abrasaurus na China sublinha a importância da Ásia como um continente-chave para a paleontologia. A formação da Champo, onde o Abrosaurus foi encontrado, continua a ser um local vital para descobertas fósseis, oferecendo uma janela valiosa para o passado distante da Terra. Conclusão. O Abrosaurus, embora menos conhecido do que alguns de seus parentes saurópodes, é um dinossauro fascinante que contribui para a nossa compreensão dos gigantes herbívoros do Jurássico. Suas características únicas e seu papel no ecossistema jurássico fazem dele um exemplo notável da diversidade e da adaptabilidade dos dinossauros desse período. Se gostou, compartilhe, deixe seu like e se inscreva no canal e não se esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Muito obrigado por assistir.